Xandena, tu chegou na Terra já? Já cheguei. Já pode explicar o que nós vamos fazer hoje? Já. Vai ser daquelas receitas antigas da Bahia ou vai ser dessas novidades? Não, essa daqui é novidade. Que tu aprende na TV. Sem vergonha. É como... Mas, Chico, a gente não pode fazer só as coisas da Bahia, porque eu moro aqui agora, né? Então tem que fazer umas coisas daqui também, né, Chico? Tá certo, tá. Eu quero seu galho, tá? Deixa eu tirar esse pretinho aqui. Que pretinho? Ah, o pretinho que tá ali. Não, mas explica primeiro o que nós vamos fazer. O couve-flor não era desse. Era aquele grandão assim. Isso não é couve-flor? É couve-flor. Tá escrito aí. É couve-flor, é porque quando eu compro na feira, né? Esse daqui é um pouco diferente. Diferente? É. Mas eu não conheço outro couve-flor, Alexandrina. Tem outro com uma florzinha, um que vem mais assim, aberto. É o verde. Não, não é o verde. É parecido com esse, só que esse é mais aberto. Com florzinha é mais aberto. É. Alexandrina, eu não conheço outro couve-flor, não. Eu só conheço esse aí, filha. Vamos ver esse daí. Ó, tu me enrola, mas não falou o que nós vamos falar, não. Vai. A gente vai fazer um couve-flor com creme de leite e frango. Creme de leite? É tipo uma lasanha. Eu esqueci o creme de leite, creme de leite não, com creme branco. Desculpa. Molho branco. Desculpa, viu, gente? É creme branco, molho branco. Molho branco. É. E que é uma lasanha de couve-flor. Lasanha de couve-flor? Com frango e que põe queijo por cima. Mas eu não tenho, eu não trouxe não, massa da lasanha. Não, mas não é a lasanha assim. Uma lasanha sem massa? Sem massa, é. Isso explica. Só você mesmo, Alexandre. Que mistura tudo, aí põe o queijo em cima, é uma lasanha sem massa, com couve-flor e frango. Tudo bem, tá legal. Agora... Eu vou tentar entender na hora que você vai fazendo a receita. Ah, tá bom. Essas receitas são muito complicadas. Não. Onde você aprendeu isso aí? Eu aprendi no programa da Gazeta. Primeira coisa, vai ferver a couve-flor aí. É, eu vou pôr água aqui pra ela esquentando. Pra poder cozinhar a couve-flor. Tá, você vai então amolecer a couve-flor. É. Depois de tomar essa água aí, faz uma sopa. Misericórdia. É. Não pode perder nada, não foi dona assim que te ensinou? Foi, que pode perder, mas a água. A água? A água é legal. É a água, tu fala da água, mas lá onde tu tá morando, na casa nova, né? Não, na casa nova. Na casa nova, a água é preciosa, né? Ontem eu fui numa bica lá, passei. Ali na estrada tem uma bica e eu não tinha visto aquela ali ainda. Então dá pra pegar água lá? Dá pra pegar água lá. Tá. Mas é assim, é que o povo... Tinha que ter mais cuidado com a bica, com aquela água. Ô, Alexandrina, então explica pra turma que não sabe que você está arrumando uma nova casa, né? Então, eu tô arrumando que aqui, por enquanto, é um barraco. Aqui não, lá, né? Aqui. Lá. Aqui é um, lá é outro. Tá bom, e daí? Mas eu não vou sair daqui, gente, enquanto não vender aqui. Uh-huh. Eu vou ficar lá e cá. Um pé lá, outro cá. Um pé lá e outro cá. Pode ficar o Valdomiro lá e você aqui, que tal, não? Pode ser também. Pode? Pode. Nossa, eu falei brincando, Alexandre. Não, mas pode. Nossa senhora, como é que pode isso? Pode, porque já é uma... Quanto mais ficar lá, é que eu não posso ficar só lá. Uhum. Entendeu? Eu tenho que ficar lá e cá. Entendeu? Entendi. Até vender aqui. Então tá, então... Eu posso ficar com um pé lá e outro cá. Sábado e domingo eu fico lá. Sábado e domingo fica lá e dia de semana fica e aqui. E na semana eu fico aqui. Até vender isso aqui. Até você começar a se apaixonar por lá, porque lá vai dar pra plantar mais, vai dar Os vizinhos são mais interessantes, né? São mesmo? Mais ou menos. Alguns mas alguns não... Ô, Xandinha, disfarça. Não precisa ser tão verdadeira assim. Ai. Chico, você trouxe muito pouco a couve. Ah, eu perguntei quantos eram, você falou uma só dá. Ai, porque eu pensei que era grande, por isso que eu falo, por isso que eu tô achando diferente, que quando eu compro da grande. Sei. Vou fazer menos então. Vai fazer menos. Tem mais gente pra comer, a gente faz menos. Não, a gente vai fazer essa daqui toda, mas dá. Por causa do frango, ela vai render, gente. A Alexandrina tá exagerada. Ai. Ok, primeira coisa, cozinha com sal ou sem sal? Com sal. Pouco de sal. Sal ali.
não deixa ela amolecer tanto. Ah, não pode ser amolecida muito, não? Muito não, porque depois ela vai assar dentro do creme de leite. Ah, mas ela vai ficar inteira então, os pedaços? É. Ah, fica inteiro. Fica inteiro. Uhum. Aqui, e esse frango aí, fazer o que com ele? Frango, eu vou temperar ele. Uhum. E vou picar. Você vai cortar em pedacinho, que nem se fosse estrogonofe? É, é mas bem pequenininho. Aham. Uhum. Tu vai fazer o que com isso? Temperar e depois vai fritar na manteiga? É. Com cebola e todos os temperos. Aham. Uhum. Então, Alexandrina, você vai usar tempero baiano aí? Eu vou. E na receita tinha? Tinha. Na receita da Gazeta tinha? Tinha. É. Ele explica tudo. Receita da Gazeta. Ué, mas não foi lá que tu aprendeu? Eu quero saber de onde veio. A receita. Ô, Samir, tô dando risada lá. Receita da Gazeta. Assombração, assombração. Ele adora mostrar a banha dele. É que tá calor, Alexandrino. O homem trabalhou a manhã inteira. É isso que eu tenho pra Jesus. Esse a banha. Deus me deu isso e eu conservo. Você conserva, né? Bem servado. Tudo bem assim? É. É o que vale. É isso aí. Falou, Valdomiro. Ela não tem papa na língua, você menos ainda, né? E você gosta de filmar? Eu gosto de filmar. Mais do que filmar, eu gosto de botar na internet. Aqui, Chico, tá vendo como que é? Tô. Tô filmando. Tá filmando, Chico? Tô filmando, gente. Oi. Agora eu não desligo mais a câmera. Senão eu perco os melhores momentos. Vou temperar. Vou pôr a manteiga pra ficar escurinha. Isso, bota nessa panela bem apertada aí pra não enxergar nada, né? Tá apertado. É porque eu vou pôr ela um pouquinho na pressão. Ah, então tá. Tudo tá bem. Tá bom? Esse Chico também, viu? Não, eu tenho que defender o meu lado, né, Alexandrina? Eu não quero mostrar as coisas feias lá no buraco, eu quero mostrar uma panela aberta, bonita. Ai, pra dar apetite nas pessoas que comem com os olhos. Panela. As pessoas falam assim, a sua comida tá maravilhosa, mas elas nunca provaram, né? Então. Só alguns, né? Só alguns. Olha, olha. Olha, agora eu vou pôr sal com alho. Sal com alho. Tempero da Alexandrina. Ai, ali naquele potinho. Aqui. Belezura, tá. Não vou pôr muito. Porque ninguém quer ficar velho. É, ninguém quer ficar velho. Ninguém quer enrugar antes da hora. Ninguém quer ficar encolhido. Tempero esse... baiano? Não, esse aí é pimenta não do... é... É cominho? Não, mas pode ser esse daqui, ó. Ah, que é esse? Açafrão? É, açafrão. Pra ficar amarelinho. Amarelinho. Aham. Uhum. Tu acabou de inventar, eu tô gostando, Alexandrina. Pra ficar amarelinho. Tem que inventar. É, agora vamos ver. Não, não precisa, Alexandre. Já tem um negócio aí. Eu né? esqueci. Aqui tu é pimenta do reino. É pimenta do reino? É. Tu não cheira lá antes, não? Eu não. É? Não, porque senão eu espirro muito. Não, mas sabe porque eu cheiro? A vez ela tá velha, mofada. Não, isso aqui é tempero baiano. Ah. É, aqui, ó. Só que não é o que a gente fez. Esse aí é da Bahia. É, da Bahia. Alexandrina, bota uma etiqueta aí, né? É. Não é mais fácil? É, era assim. É, não é? Olha, agora aqui eu vou pôr. Temperar o frango. Temperar o frango. Eu vou tirar um dia aqui pra organizar a sua casa, tá? Vai ser nunca. O homem já não vem nem pra filmar. Então, quanto mais pra organizar. Mais menino. Vai. Mais menino. Ui, Chico, tá vivo. Tá frango. Vivo? Dá pro eu Zulu. Vou fazer igual. Dá pro Zulu. Não, não. Outro dia você acredita que no. Vamos, Zulu. Outro dia. É, tinha um homem que tava fazendo um vídeo. Na televisão, ah. E caiu um, ele tava fazendo churrasco, aí caiu um lá, ele pegou e comeu, sim, assim do chão. Pronto, tá até uma, melhorou a cozinha. Nossa, do frango, melhorou. Né? É, passou até... de anêmico a bronzeado. Ah, agora eu vou pôr a manteiga pra fritar. Outra. Manteiga Taubaté em homenagem ao seu marido. Ai, que dó. Alexandrina, para com isso. Quem que deu martelada pra construir o barraco lá?
Valdomiro. Então, quem que guia o carro pra você? Valdomiro e o Naldinho. É, mas quem que guia o carro pra você? Valdomiro. É. Se eu fosse mais nova, eu ia aprender a guiar. Ué. Tu te chamou de velha já, né? É dirigir. Fica quieto, Valdomiro. Vai dormir. Vai dormir. E é a coisa da Bahia lá, Petrinho. Ô Valdomiro, se você quer falar, vem aqui, vai. É, não, ele não fica. Fica bem... escondido atrás da cortina aí, vai. Derrete a manteiga. Derrete, é. Você vai morenar ela? Não. Vou. Vou pra ela ficar bem moreninha. Ela fica bem moreninha. Sim. Eu ponho um pouquinho de água depois. Tá. Pra cozinhar ela. Vamos ver se eu consigo entrar aí dentro da panela. Tá aí. Você não tá filmando? Você tá filmando? Alexandre. Eu não, é a primeira vez. Nós estamos servindo de cobaia, então, é, né? Não, mas eu sei. Ai, ai. Aqui a manteiga tá bem crescendo. Aí, ó. Aí eu já vou pôr, ó. Já vai pôr? Não precisa queimar a cebola, não, porque a manteiga já tá bem pretinha, viu? Ó. Ok, agora fritar o frango. Fritar o frango. Aí tu vai botar uma água pra cozinhar. Pra cozinhar. Legal. Cadê o Júlio? Cadê o Júlio? E aí, a horta tá boa, Alexandrina? A horta tá. Agora ele tá melhorando, porque tá, acho que tá acabando o frio, sabe? Uhum. E o... As coisas estão vindo... É o calor, né? É, tá quente. Então, tá acabando o frio, tá vindo o calor. E tem coisa que com calor, ela fica... Sai, né? Sai mais rápido, é. Sim. O coentro... Olha aí como ele tá ficando bonito, ó. Aqui, ah, é, ó. O coentro já aí, tá ó. Saindo. Tá vendo? Ah, tem aqui, né? É. E tem aqui a salsinha. Aqui é salsinha? E aqui é coentro. Ah, e aqui é coentro é. Também. Você sempre tem várias levas, né? E aqui pra não ficar sem. Não, pra não ficar sem. Porque eu arranco, não arranco... Eu não mudo tudo, não. Alexandrina, essa casa tá igualzinha da música. Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada, não tinha... Como é que é? Não tinha... Não tinha parede, não tinha parede. Pra botar rede. Pra botar rede. Não tinha janela. Não tinha janela, aqui não tem nada aqui mais. Não tem nada, tá uma beleza. Tá uma beleza essa casa aí. Olha, tá parecendo... Ô, filma aqui meu pé de rosa. Filmo. Olha, que foi a Ló que me deu um Dia das Mães. Olha como ele tá lindo. Olha. Dia das Mães? Nossa, foi. Mas faz tempo, né? Tá bom, hein? Tá bonito mesmo. Tá. Nossa, mãe do céu, olha que lindo. Olha, não posso ver o mato, olha. Tá lindo, vai sair lindo esse vídeo, viu? Com essa rosa. Vai. Olha, amarelo. É. Mas não era assim na receita, né? Era assim mesmo. Era? Era, não põe... É pra ficar bem amarelo. Eu ainda vou pôr mais um pouquinho. Mais açafrão? Açafrão, é. Deixa eu ver aqui, peraí. Eu gosto de couve-flor, mas não gosto do cheiro dela não, quando tá comendo. Não? Não. É meio estranho mesmo. Não é? O cheiro de... Olha, daqui a pouco tá bom. Depois, é, não precisa eles estão falar. Ah, mas é disso mesmo. Mas não é? É. Eu não vou falar, mas é. Mas é disso. Porque nós estamos fazendo comida, eles né? Eles estão grandes, eu vou dividindo depois que cozinhar, vou dividindo mesmo. É, porque senão não vai dar pra todo mundo. Ai, ai. E o frango, eu vou dar uma pré-cozida nele aqui. Depois eu vou chacoalhar ele na panela pra... Eu sabia que você ia fazer isso. Você sabia? Sabia. Que é pra ele... Desfiar, Alexandrina. É, eu chacoalho. É. Mais açafrão. Mais açafrão pra ele. Meu frango ainda não está. Não está na cor certa. É. Ah, Alexandrina, ontem falaram que você podia ensinar a colocar o turbante desse jeito. Eu acho que você não ensinou. Desse jeito não. Desse jeito não, né? Não. Tu podia ensinar na hora que a gente estiver dando os abraços? Ah, tá.
tá. Porque tá. Esse jeito é diferente. Esse daqui é diferente, foi eu que aprendi. Você aprendeu esse jeito? Não, esse daqui eu inventei assim, assim, eu vou pôr desse jeito, que é pra ver se vai ficar diferente. Mas ontem parecia que era outro jeito ainda, é, dividia esse... no meio. Não, parece. É esse jeito mesmo, só que ele põe assim, ó, daqui pra cá. Ah, tá. É. Aí quanto mais o pano é grosso, mais é pra dar mais volume. Sei. Entendeu? Vamos fazer com aquele de ontem? Tava vamos. Bonito aquele uhum, de ontem. Vamos. Aquele turbante lá é muito bonito. É bonito. Ficou parecendo outra pessoa. Olha. Soltou água? Soltou água. Ele fala, na receita fala assim, ó, quando não... É, quando... Se soltar água, não precisa pôr. Zulu! Olha, tem gente que tá querendo Zulu. Comer o frango. Você quer comer frango, Zulu? Vai, Zulu. Olha, vai ter, Zulu. Ah, vai pôr tomate? Vai. Agora eu gostei. Dentro do frango? É. Oba! Tinha na receita isso? Tinha. Mas se quiser pôr, põe. Se não quiser, não põe. Então, é porque quer, né? Você sabe que ela, esse aí, é feito com o resto de frango. Resto? Ah, que sobrou do dia é, anterior. É, que sobrou do dia. O do almoço e tal. É, daí vai. Aí faz. O que é isso aqui, Alexandre? É semente de abóbora? É semente de abóbora pra levar lá pro Coração Valente. Ah, tem que plantar mesmo. É, é bom porque as vacas precisam comer os cavalos, né? Ah, não, mas ela, a tia falou assim que vai tirar os cavalos de lá. Vai tirar, né? Vai tirar. Não dá pra conviver, né? Tá, não, porque, tipo assim, tá acabando com as hortas do povo. Pois é, e dá pra derrubar o barraco. Imagina uma vaca se coçando num barraco daquele ali. Nossa, mãe do céu. O cara fica sem teto. E é perigoso por causa das crianças também. Também, é. Valdomir embalou já. Ah, Valdomir embala cedo. Eu se eu dormir de dia, eu não durmo de noite. Eu acho que eu ando muito elétrica, que até pra dormir eu sou ruim. Mas diz que velho dorme menos, né? Ué, mas é o que eu sempre escutei. A minha vida inteira eu escuto isso. Mas eu queria dormir mais agora, sabe? Por quê? Porque agora eu tenho mais tempo de dormir. Agora que você tem tempo pra dormir, você tá sem sono. Que eu tô sem sono. Mas também é assim, se eu vou assistir televisão, eu já durmo você ali. Você dorme na hora da televisão, daí depois que vai dormir, acorda. Aí quando eu for dormir, acordo, não consigo dormir. Então você já sabe o que você tem que fazer, né? O quê? Em vez de assistir televisão, você vai andar na rua, é, ficar bem cansada, também. E depois você vai pra cama. Também tem isso, né? Mas... É, mas a Alexandrina não quer ver o padre, quer ver as receitas. Então. Como é que faz? Quer ver as novelas de noite. Ah, você quer ver novela? Você vê eu novela? Eu assisto, assisto. Tem algumas que eu assisto. Algumas? É, algumas que eu assisto. Eu só não gosto de televisão. Na Globo, eu não gosto de televisão no dia de domingo. Bom, bota, joga o tomate aí dentro? É, joga o tomate dentro. Eu já vou jogar. Pronto, agora chega de tempero. Nossa, vai começando a ficar bom. Esse molho branco aí vai ficar molho moreno. Ele vai ficar amarelinho por causa do... Ele não vai ser molho não, branco. Não, depois que misturar aqui, agora eu vou tampar, viu? Pode tampar. Olha, que é pra ele cozinhar secando essa água aí, que depois eu vou chacoalhar ele pra desfriar um pouco. Senhora, por que você não gosta da Globo no domingo, Alexandre? Não tem nada, não passa nada. É? Bom, ele tá cozinhando aqui. Pronto. Aí eu vou fazer o molho branco. Oba! Vai virar um bolo isso aí. Não. Ah, que você vai botar água, né? Água, é. Mas você sabe como que eu já vi a pessoa fazer? Ali em cima, ó, da cebola fritando a manteiga, ele pega uma peneira e vai jogando. E vai foi assim que ele vai fez? Pulando.
E aí você vai mexendo. Não, mas o dele, mesmo assim, ele embolou. Daí ele veio com um negócio da batedeira e bateu. Mesmo assim, tá cheio de gruma ainda, tá? Tá, mas eu posso passar na peneira aqui. Posso pegar na peneira. Grumo. Grumo, você chama como? Eu chamo bolos. Bolos. É, bolos. Bolinhas. Grumo. Pode bater no liquidificador também. É, não, não precisa não. Não precisa tudo não. Você tem que dar uma engrossadinha, né? É, não, tem que cozinhar mesmo. Tá parecendo aqueles manjar branco. Uhum. Tudo assim com esse creme branco é muito gostoso, né? É. Creme branco, queijo, manteiga. Uhum. Tudo dá um sabor bom. É, deixa bom. Eu pôr mais um pouquinho de água aqui que ele tá duro. É, eu também achei muito grosso. É. Bom, depois que montar o prato, que você vai botar o frango, vai botar o creme e botar o queijo. Não, mistura tudo aqui, olha. Ah, vai misturar tudo aí? O creme e o frango. Não, o frango dentro do creme e a couve-flor. Aí depois despeja lá. A couve-flor você vai botar aí dentro? Vou. Não cabe, Alexandrina. Não, eu posso misturar eles lá também. Ah, eu acho que é melhor você misturar lá. É. Aqui dentro eu acho que não cabe. Mas eu vou diminuir o tamanho dela. Mesmo assim, não vai caber mesmo. Aqui já tá bom. Deixa eu ralar a noz moscada. Isso aqui o povo usava na Bahia, quando eu tava com começo de derrame. Isso aqui é muito bom. Começo de derrame? É. Que faz o defumador com alho. Você sabe que é defumador, né? Não, explica aí, não sei. Você põe a palha do alho. Sei. Pra queimar. Em cima das brasas. Sei. Aí aqui você põe a noz moscada. Desse jeito, desse ralada. Desse jeito. Que é pra você cheirar isso aqui, ó. Ah, sei. Então toma aquele arzinho assim. Sei. Pra... É o defumador que chama é, isso. É o defumador, é. E tem defumador de alho, tem defumador de outras coisas? Como que é? Tem de arruda com... Uhum. E o povo vai dizer que eu sou feiticeira, mas eu não sei. Não, vamos, toca. Fala, fala aí. Tem de arruda, aloz na seca também é bom. E pode pôr hortelã graúda e hortelã miúda, é muito mas bom. Mas seco, né? Seco, é. Tá. Mas o bom mesmo é a palha do alho. Mas e daí? Você conhece defumador para começo de derrame, né? É. Que é com palha do alho e noz moscada. E noz moscada, é. E outros que você conhece. Por exemplo, de arruda serve para quê? De arruda serve para desinfetar de coisa da casa. Ah, para limpar a casa. Para limpar a casa, é. E o de losna? Também. Ó, isso aqui não vou pôr muito não, porque isso aqui já tá bom, ó. Tá bom, é, tá bom. Olha, mas esse aqui é um defumador. Pô, vai dizer que eu sou doida. Ué, mas quem falou, eu tô quieto aqui, né? Não, eu não perguntei nada. O povo vai dizer que eu sou doida. Mas... Não, o povo já sabe, né? Ele não é tão mole. Não, aqui tá bom o ponto. Tá bom o ponto? Tá. Não pode ser muito mole, porque senão vai ficar aguado. Eu como isso aqui puro assim, só com arroz. Só com arroz? Só com arroz, eu gosto disso aqui. É. Dentro da comida. Parece papa de nenê, né? Uhum. É que eu gosto muito de mingau, sabe? Sei. Deixa eu ver se saiu a pressão. Saiu. Agora a dancinha da... A dancinha da panela. A dancinha. E tá quente, cara. Nossa, que cara feia. Olha a dança da panela. Ai, da comida amarela. É, olha, agora foi. Mesmo que fique uns pedacinhos, não tem problema. Bom pra mastigar. É. Ó, o cheiro tá bom, Alexandrina. Nossa, cheiro, isso aqui tá muito bom. Quer ver? Alexandrina, quando você falou dessa comida, eu não dei nada por ela, não. Não, mas eu sei. Mas a Alexandrina sabe. Uhum. Chico, que delícia.
pega mais o pênis. A dança do frango. A dança do frango. A dança do peito de frango. Tá mais pro peito. Tá mais pro peito do que pro frango. De que pro frango? Porque enquanto o frango não se rebola, o peito já tá voando. Meu Deus do céu, que absurdo. Ai, ai, deixa eu mexer aqui. Nossa, o cheiro desse aqui, gente. Ah, misturou já, entendeu? Louco. Já, não já? Já. Eu já tô com vontade de comer assim antes do queijo. Calma, Alexandrina. Tu não almoçou? Eu não. Não? Eu tô esperando isso aqui, Chico. Ah, é? Ixi, então vai ser pouco. Quase nada. Não, isso aqui é muito chique, isso aqui, gente. Um arroz. Bom, agora, quanto tempo fica bom, Alexandrina? Até derreter o queijo. Ah, gostei da resposta. É, agora até derreter. Enquanto isso... Não, então enquanto fica fazendo a nossa... A nossa lasanha, couve-flor e frango, e peito de frango. Você vai ensinar um jeito diferente. Eu vou ensinar outro jeito para pôr o turbante. Tá. Tá bem, nós. Como é que você faz? Dobra no meio? Não. Olha aqui, ó. Ah, esse tá é o turbante, essa é a medida dele. É. Quanto que ele tem? Uns 2 metros, mas... Não dá tudo isso, não. Hã? 1,5 metro. Não, 1 metro e... É, 1,80 metros. É. Ah, você quer com o outro, né? Não. Ah, vamos fazer com o outro, é. Vamos. Esse daqui foi a mãe do Gabriel que me deu. Foi o... Essa não, é a medida. Do João Gabriel. Do João Gabriel. Ok. É. Esse é o tamanho. Agora aqui, ó, você põe ele assim... Tá vendo? Tem que ver se tá igual as pontas, tá vendo? As pontas tem que ficar igual ali embaixo. É. Tá. E aqui, ó, pega aqui assim. E lá vem com ele. Peraí, que eu quero entender isso aí que eu não tô vendo. Você tem que fazer pra mim também. Assim, é, tá vendo? Eu enxergo. Tá vendo aqui? Tô vendo, tá bonito já. Aí deixa eu ver se a orelha não tá dobrada. Agora aqui você põe aqui assim, ajeita aqui, ó. Pra ele ficar aqui, ó. Dá trabalho, mas... Dá mais trabalho? Dá mais trabalho que o outro. Aqui você vai ajustar aqui na cabeça. Como é que faz esse ajuste? Olha, você ajusta ele aqui na cabeça e ajustei aqui. Mas que jeito que é esse ajuste aí? É pra... Aqui você puxa ele aqui. Dá uma puxada. É, dá uma puxada. Uhum. E aqui, ó, você vem com as duas pontas. E cruza elas? E cruza, aqui atrás, ó. Tá, já tá entendi, vendo? Já vi, agora deu pra ver. E agora? Agora aqui, ó, você põe aqui assim. Ele tem, se ele tiver esses babados aqui, aí você dobra, cruza aqui e segura essa parte aqui, ó. Tem que enfiar os babados pra dentro. Tem que enfiar os babados pra dentro. Aqui, ó. Esses babados aqui. Porque isso aqui não é um... É um cachecol. Ah, isso é um cachecol que você tá usando de turbante. De turbante. É um cachecol que a gente usa no frio. Uhum. O povo usa no frio, mas eu uso na cabeça. Você tem frio na cabeça? Eu tenho frio na cabeça. Não, essa aqui foi uma invenção minha para quando eu fui cozinhar a primeira vez, eu usava isso aqui. Para não cair cabelo na comida. Isso não aperta a cabeça, Alexandrina? Aperta, tem vezes que até dói. Mas eu me sinto muito bem quando eu tô usando isso aqui. Olha aí, ó. Ficou legal. Agora você vira, puxa aqui assim. Puxa onde? Ajeita aqui na orelha. Ah, tá, pra não ficar apertando a orelha. Pra não ficar apertando a orelha. Olha que lindo. Ficou bonito. Ele é lindo. O outro jeito, como que é, Alexandrina? O outro jeito? É. Você quer que eu... Não, eu quero que você olhe. Olha no espelho lá que eu vou filmar você no espelho. Olha lá. Você tá com uma cara ótima. De felicidade. Olha que lindo, olha. É, vamos comparar com outro jeito agora pra ver como que é. Vamos ver o outro jeito. Os outros jeitos era assim. Ah, esse é dobrado. É, o outro jeito é dobrado. Dobrado no comprimento. Aham, uhum, porque ele aqui. E na largura também, pra diminuir a largura dele. Ah, sim, diminuir a largura. É. Aí que você põe aqui assim.
As pontas tem que estar tá tudo certo. Deixa eu ver aqui. As pontas tem que estar tá no mesmo comprimento. Não, tá. Vamos ver qual... Peraí, pra onde é que foi? É, sempre tem que dividir no meio, né? É, sempre tem que dividir no meio. Agora tá, ó. Agora você põe aqui assim, ó. Aí atrás como que é? A mesma coisa? A mesma coisa. Cruza? Cruza, é. Uhum. Agora aqui você torce. Ah, agora torce. É. Os dois lados? Os dois lados. Torce. Torce pra não sair da cabeça. Aham. Uhum. E ajeita aqui assim, ó. E vem com ele aqui, tá vendo? Tô. Aí faz isso aqui, ó. Esse foi o que a gente fez, que foi. Você fez na minha cabeça e na do Valdomiro. Foi. Tô lembrando, é. Aqui, ó. E aí esconde o babado. E aqui esconde o babado pra trás. Vamos ver onde. Aqui. Lá, vai dar lá atrás esse. É, esse daqui. O outro deu no meio. Deu na frente. Na frente, é. E esse daqui é pra trás. Tá. Vendo? Ficou pra trás. Mas qual que você gostou mais do outro Deixa jeito? Eu ver. É, são, os dois são bonitos. Os dois são bonitos. É, não tem de gostar mais desse negócio. Os dois são bonitos. Os dois são bonitos. Agora eu vou voltar aquele outro lá, porque era com aquele que eu tava fazendo. Você gosta mais daquele jeito, então? Não, não. Esse daqui é pra uma roupa, e aquele de lá é pra combinar com esse amarelo. Ah, porque senão não combina. É, pra combinar Você com Você pensa nisso? Eu penso. E eu tenho um monte de documentos já. Um pra cada roupa. É. Um pra cada humor seu é, também. É, agora aqui é porque esse daqui, ó, tá combinando com aqui. Tá certo, é. Certo? Agora vamos lá. Vamos lá fazer como tá. Deixa eu ver as pontas. Você sabe que o quando eu era na Bahia, que eu ia pros candomblé, a minha mãe usava assim. Ah, no meio assim? Mas solto? É, solto. Ela só fazia assim, ó, e usava assim, mas a minha mãe. Mas isso não cai na hora? Não cai, na hora que tá sambando, não. Na hora que tá dançando? É, na hora que tava dançando. Ela usava assim, a minha mãe. Você lembra? Lembro. Você lembra ela colocando? Eu lembro. Ela só fazia aqui assim, ó. Dava uma amarradinha. Não, dava uma torcidinha aqui. Uma torcidinha, é. É, e aqui ela jogava pra trás. Fica bonito também, hein? Aí, ó. Fica bem bonito. Bem bonito, é. Ela fazia isso. Nossa, fica lindo, né? Minha mãe. Fica parecendo um rabo, é, né? É. Qualquer dia eu vou fazer assim, tá bom? Tá bom. Não, você já fez agora. Já fez. Não, qualquer dia eu vou cozinhar assim. Ah, é? É. Nem mas não atrapalha? Porque dá a impressão que esse negócio... Não, não atrapalha. Na hora que você virar a cabeça, cai dentro da panela esse negócio. Ai, ai. Gente, eu fico perdidinho com esses negócios aí, sabia? Com os turbantes? É, não, porque assim, se eu tiver que fazer, eu vou ter que fazer com a minha mão, e a minha mão que vai lembrar como é. Só de olhar eu não consigo. Ah, é? A gente tem que fazer, né? É, tem que fazer. Depois se quiser sair e vestir uma roupa chique, também pode estar usando ele. É, isso aí é muito chique, né? É, isso aqui é muito chique. Dona Sinhá usava isso? Dona Sinhá usava lenço e aquele... Sabe o que, é que ela usava muito? Não. Aquele... Não era isso aqui. Era o xale. Ah, xale. Mas xale, ela botava na cabeça o xale? Não, ela colocava nas costas. Nos ela ombros, usava né? muito, é. Uh-huh. Ela, todo lugar que ela saía, ela era chique, viu? Ela colocava uma roupa e colocava um xale em agora cima. Agora imagina aquele calor na Bahia, ela usando xale. Ela usava... Não, não, mas ela só usava o xale quando era de noite, entendeu? Ah, tá, mais fresquinho. É. Tira o chapéu pra sua comida. Tira o chapéu pra sua comida. Bom, primeiro é um pouquinho de arroz, né? É. Olha, Chico, agora eu tô filmando você inteiro. É pra tirar com isso aqui? É. Ah, eu não gostei. Ai. Vou tirar com isso aqui. Então tire com a... Ó, ó, mostra aqui, mostra lá. Tô mostrando. Tá mostrando? Chega mais pra lá, Chico. Isso. É que eu tô espremida na porta.
É, imagina eu quando eu tô aí também. Nham, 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 nham. Menina. Ó, o cheiro tá maravilhoso, gente. Gente, faça em casa, vocês vão adorar. Calma, você nem experimentou. Mas eu tô vendo que tá gostoso, Chico. Ó, eu não almocei pra isso aqui ficar 10 vezes mais gostoso que já era. Ai, deixa eu filmar o Chico inteiro. Não tá muito feio. Nossa, pra mim tá. Dá porque ainda tá pulando. Não. Gente, façam na sua casa, façam no seu barraco, que tá uma delícia. Vocês vão adorar, viu? Faça na sua casa, agora tem mais história. Faça na sua casa, faça no seu barraco. Eu vou botar ali, todo mundo se serve. É. Tá bom? Não, deixa aí mesmo. Né? Na câmera. Ah, tá. Tá bom? Ah, tá. Tá bom. Alexandrina, nota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É, viu? Vai lá. Tira o seu prato. Olha, isso é gula, né, Alexandrina? Pela... É, não põe tanto arroz, Alexandrina. Ô, Chico, ó, isso aqui. Olha. Moçada, depois de uma couve-flor ao molho branco deliciosa, que eu não dava nada. Ah, mas olha. Ah, eu sou eu. Valeu ter ficado sem almoço, ó. E todo mundo aqui comeu com uma vontade, que tava bom, Alexandrina, ó. Ah. Olha, de vez em quando você acerta, viu? Oi, gente, ó. De vez em quando, eu acerto é todo dia. Beleza, então vamos pro nosso abraço aí? Não, você não quer dar o seu, porque é muito? Não, o meu é muito. Então, vamos dar os seus, depois ó, você dá de novo, meu. Entendeu? Aqui e aqui. Ok, esses aqui? É. Beleza. Aqui. Bom, então os abraços da Alexandrina no, na letra do Valdomiro. É, Duzineide da Silva de Pesqueira e Dona Erotide. Um abraço. Claudete do Nascimento de Londrina, Paraná. Um abraço. Aparecida dos Santos Macedo de São Paulo, capital. Um abraço. André de Tupã. Um abraço. Isso aqui tem um monte que eu já conheço, viu? Os caras ficam tudo pedindo de novo, é. Olha aqui, ó. Lindinalva de Tocantins e Gabriel. Um abraço. Raimundo de Tocantins. E a mãe dele. Um abraço. E a Débora de São Paulo. Um abraço. Abraço, acabou. Acabou. O meu é pouquinho, tá vendo? Agora, agora o seu é um jornal. Ô, gente, agora eu quero falar de novo do Gabriel que veio aqui em casa, veio aqui na Alexandrina, né? Sexta-feira, né? E agora eles mandaram as fotos do dia que ele veio aqui, eu não tava aqui. Uhum. Então eu vou botar as fotos dele e vou agradecer de novo, Gabriel. Oi, Gabriel. E toda a família que veio aqui, os presentes que vocês trouxeram e a presença de vocês. Foi muito Deus legal. Deus te abençoe, eu todo dia eu tô pedindo, hoje eu pedi de novo, todo dia eu já peço, Gabriel. E hoje eu tô pedindo que Deus te abençoe, te dê tua saúde, que você já é saudável, só falta você andar. Mas Deus vai ajudar que você vai andar. Gabriel, Gabriel é muito Gabriel. Legal. Eu vejo seu rosto, eu vejo que você é uma pessoa feliz, você é uma pessoa muito ligada. Feliz. Você é uma pessoa bonita por dentro e por fora, viu, Gabriel? Ó. Deus abençoe a mãe, o pai, o avô, a família do Gabriel inteira. Que Deus abençoe. Que são as pessoas maravilhosas. Adorei vocês. Obrigado vocês terem vindo, viu? Venha mais vezes. E eu, desculpa de não estar aqui, mas da próxima vez, que eu já falei, eu vou estar. Agora, gente, quem não tem saco pra abraço, vai deitar, vai no banheiro, vai fazer pipoca, porque, ó, tem muito. Tem bastante, gente, se prepare. Bom. É, Neide e Antoniel de Esperança, Pernambuco. Um abraço. É, Joelma Custódio de Estrela do Oeste, São Paulo. Um abraço. Abraço para Macapá. Quem pediu foi o Lobo Lobo. Abraço. Um Esse abraço. Aqui foi a Adriana que escreveu, então eu tenho que destrinchar também, né? É, abraço para Macapá. Não, já foi, né? É. Rose de Varginha, Minas Gerais. Um abraço. Michele Gonçalves, do Rio de Janeiro, de Nova Iguaçu. Um abraço. Valdomiro, se você quiser passar, passa logo, porque tem uns 50 abraços aqui. Não tem problema, outro abraço. Também dá abraço aqui depois. É, Socorro Góes, de Manaus. Um abraço. Letícia de Pindamonhangaba. Um abraço. Ana Paula, de Camaçari, Bahia. Um abraço. Vera Jacomete, de São Paulo. Um abraço. Abraço, Verinha.
Dorival Cortes de São Paulo. Um abraço. Raizinha de Macapá, Amapá. Um abraço. Manuele Guedes de Portugal. Um abraço. Rosiane Henrique de Arco Verde, Pernambuco. Um abraço. Mãe de Maria Aureliana, que adora ler o Chico. Um abraço. É, não falou o nome, né? Maria Luísa Soares do Espírito Santo. Um abraço. Fábio Júnior Mendes de Teófilo Otoni. Um abraço. Gleiziane de Camaçari, Bahia. Um abraço. Daiane de Valiane de Matão, São Paulo. Um abraço. Denise Eliton de Santa Gertrude, São Paulo. Um abraço. Cleonice Silva de Turmalina, São Paulo. Um abraço. Viviane Silva de Olinda, Pernambuco. Um abraço. Mônica Mendes de Osasco. Um abraço. Maria Nelma Ferreira de Campinas. Um abraço. Carlos Queca de Salvador, Bahia. Um abraço. Heraldo Gama Santos, que nunca ganhou um abraço e não disse de onde era. Um abraço. Marlene Bezerra Leão. Abraço. Um abraço. Dona Eliane de Goiás. Um abraço. Celso, Sheila e o Christian de São Paulo. Um abraço. Silvio Alane e Alânia de Camaçari, Bahia. Um abraço. Fernando Primo de Andradina, São Paulo. Um abraço. Opa, vira folha agora. Tony Panhose, Lena Garcia, Bruno Panhose, Júlia Panhose, Dona Eunice e Júlia Medeiros de... Não falaram de onde é? Um abraço! Ô, Domi, vem aqui também. Ah, Edivaldo Ferreira da Silva, de Palmeira de Goiás. Um abraço! É, o casal Vavá e Elaine e o filho Diogo de Sertãozinho. Um abraço! Michele Rodrigues. Um abraço. Tá nervosa, Alexandrina? Tá eu tocando não. Seu telefone? Eu não. Dá pra aguentar aí? Dá, deixa ele lá tocar. Deixa ele lá tocar. É, deixa ele lá tocar. A Paula Guani, de Japeri, Rio de Janeiro. Um abraço. Dona Rose, mãe da Isabela Rosa, de Santa Isabel. Um abraço. Loren Cate, de Jundiaí, São Paulo. Um abraço. Vilma, de Guarulhos. Um abraço. Márcia Oliveira, de Presidente Venceslau. Um abraço. Neves, de Rio Claro, São Paulo. Um abraço. É, desde Lani Bordes, de Vitória do Espírito Santo. Um abraço. Dona Gisélia, mãe de Matheus Jennifer. Um abraço. Beto, de Criciúma, Santa Catarina. Um abraço, Beto. Bia Oliveira e sua avó Maria de Lourdes, de São Paulo. Um abraço. Fernando Gretzler, Joinville, Santa Catarina. Um abraço. Gisele Alceir, Karen e Mariana, de Campo de Goitacazes, Rio um de Janeiro. Abraço. Tá acabando, Alexandrina. Anderson e seu filho Lucas, de São José do Rio Preto, São Paulo. Um abraço. O Lucas faz anos dia 30, é hoje, né? É hoje. Só que eu acho que não vou botar o filme hoje. Infelizmente, só vai dar semana que vem. Ah, um abraço parabéns especial pra ele. Parabéns. Naldo e família de Indaiatuba, São Paulo. Um abraço. Tony Alfa de Camaragibe, Pernambuco. Um abraço. E Viviane de Olinda, Pernambuco. Um abraço. Entra aí, Valdomiro. Vem dar esse abraço. É nóis. Um abraço aconchegante do Valdomiro. Meus queridos pessoal do YouTube aí. Deus abençoe vocês. Agora apareci. Sabe por quê? Eu tava mimindo. Ai, tá uma vergonha! Tá bom, Domi, você tá devendo uma receita pra nós aí. Gente, então agora, abraço pras Anas Padovanes e Donas... Semana que vem, tem receita do Valdomiro. Vou caprichar em outra. Tem bem, ó. Ana Padovani, pessoal que eu conheço, pessoal do YouTube todo, do mundo todo. Muito obrigado. Deus abençoe. Um abraço pra Dayane e a mãe dela. É, um abraço para todos que eu esqueci, para dona Nadia, Lívia. Vem cá, você aqui, ó. Vem cá, você me casa. É assim, ó. Assim, e quadrado, acho que é. Ele é palhaço, gente, liga não. Por isso que ele escolheu quem para ficar junto, né? Gente, obrigado. Olha, deixa eu falar um negócio. A Alexandrina e o Valdomiro arrumaram um terreno lá que ainda não tem a propriedade, né? É. Não. Então, não tem a escritura na mão. Então, construindo barraco. Então, não, isso não quer dizer que eles não querem parar com o negócio da casa, né? Eles ainda vão precisar de grana para construir. Então, mas que na hora que eles puderem, souberem que aquele terreno é deles mesmo, eles vão construir com alvenaria. Então, quem quiser continuar contribuindo, estão abertas as contribuições
Eu vou botar no fim do vídeo, tá, gente? É isso mesmo? É isso mesmo. Mas a gente ainda vai continuar aqui até vender. Até vender. A gente não vai sair dessa casa antes de vender. Tomara que não venha. Eu, Alexandrina, não vai sair dessa casa até vender. Ó, ela tem até raiz aqui, não dá pra vocês verem, mas tem até raiz no pé dela. Tem? Tem. Gente, já ouviu, então. Se vender amanhã, amanhã eu já saio. Amanhã você sai? É, se vender amanhã. Você vai pro barraco? Eu vou pro barraco. Uau, uau, uau. Ah, legal. Olha aí, ó. Tchau, gente. Tchau. Tchau, gente. Até a semana que vem. Até qualquer hora. Até qualquer hora. Se o Chico não criar asa, vai sair, não vai sair voando, não. Né, Chico? Não criar asa.